terminada mais uma carreira de 60 pontos altos. Quero sim. Agora irei começar a fazer aquele ponto que vai ficar parecendo uma rede. Para isso, eu vou separar alguns pontos. Eu vou contar 5 pontos e a cada 5 pontos eu vou colocar um marcador, que é o primeiro ponto. 1, 2, 3, 4, 5. Marcador no próximo ponto. 1, 2, 3, 4, 5. Marcador no próximo ponto. 1, 2, 3, 4, 5. E o marcador no próximo. Agora eu vou vir aqui no primeiro ponto da carreira, fazer um ponto baixíssimo. Feito o ponto baixíssimo, agora eu vou fazer apenas uma correntinha. Vou vir aqui no mesmo ponto e desta vez eu vou fazer um ponto baixo. Agora eu vou fazer 9 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9 correntinhas. Vou vir aqui no primeiro marcador e vou fazer um ponto baixo. Era novamente 9 correntinhas. Vou no próximo marcador e faço um ponto baixo. Ou seja, faz 9 correntinhas, pula 5 pontos, faz um ponto baixo, depois novamente 9 correntinhas, pula 5 pontos, até o final da carreira. Cheguei aqui na última alça da carreira. A última vai ser feita de um jeito um pouquinho diferente. Iremos fazer 4 correntinhas. Feitas 4 correntinhas, eu vou laçar a agulha 4 vezes. Eu vou vir aqui no primeiro ponto baixo da carreira, vou inserir a minha agulha, vou puxar a linha. Vou ficar com 5 alças na agulha. Agora eu vou puxar a linha de duas em duas. Passa por duas. Agora por mais duas. Mais duas. E agora as duas últimas. Vamos terminar com a linha no topo da alça. Para começar a nova carreira, vamos fazer novamente 9 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
feitas 9 correntinhas. Eu vou vir aqui na primeira alça da carreira anterior e vou contar 5 pontos. 1, 2, 3, 4, 5. A quinta correntinha, que é exatamente o topo da alcinha, eu vou inserir entre o elo das correntinhas e vou fazer um ponto baixo. Vou repetir isso por toda a volta. Novamente, 9 correntinhas. Vou na próxima alça. 1, 2, 3, 4. Insiro a agulha na quinta correntinha. Faço um ponto baixo. Terminando aqui a segunda carreira das correntes. Aqui foi onde começamos essa segunda carreira. Agora eu vou finalizar da mesma forma que eu fiz na carreira anterior. Fazemos 4 correntinhas. Laçamos 4 vezes, vamos ficar com 5 alças na agulha. Vamos vir aqui nesse ponto que fizemos na união, fazer puxa, ficando com 6 alças. Vamos atravessar de 2 em 2. Completando aqui as 9 correntinhas e paramos no topo da alça. Agora vamos repetir esse processo novamente, fazendo mais 9 correntes. Vamos ir no topo da próxima corrente, contar 1, 2, 3, 4, inserir dentro da quinta corrente, fazer um ponto baixo. Vamos repetir esse processo até chegar na altura que você deseja para o seu bolso. Para tentar explicar melhor como vamos fazer as alças da bolsa, eu fiz esse desenho aqui para ficar mais fácil de visualizar. Aqui eu tenho uma representação de todas as 10 alças que formam quando estamos fazendo as correntinhas na bolsa. E se dividirmos a partir do meio aqui, vamos separar 5 alças para cada lado. A alça da bolsa será formada a partir das laterais maiores e vai ser feita da seguinte forma. Vamos fazer agora separado, sem completar o círculo completo, vamos fazer mais 4 alças de cada lado. Não iremos fazer aqui. Vamos separá-las. Então, vamos fazer mais uma alça de cada lado. Agora, separando aqui, não vamos completar as 3. E a partir dessas 2 pontas, iremos fazer a alça. Mesmo deste lado.
Então, primeiro vamos separar aqui, depois aqui, e vamos fazer a alça. Agora eu vou mostrar na bolsa como vai ficar. Aqui eu fiz cinco carreiras para dar a altura que eu gostaria para minha bolsa, com esse padrão das correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Agora eu irei começar a fazer a parte das alças. Como eu disse antes, as alças serão feitas a partir das laterais maiores. Eu já coloquei esses marcadores aqui, separando os cinco pontos de cada lateral. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro. E o quinto ponto, que é o último para fechar a carreira, eu ainda não fiz. Ou seja, esses marcadores foram colocados nestes pontos. Como a minha carreira ela vai terminar aqui, eu terei que arrematar a linha e começar a partir de outro lugar para dar certo para fazer a alça. Então, a última carreira, em vez de finalizar daquela forma que eu mostrei antes, eu vou fazer como se fosse uma das alças do meio. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Vou vir aqui na base. Vou fazer ponto baixo. Vou pegar esse fio, arrematar e esconder. Então, vou começar a partir de um dos marcadores para poder fazer a alça. Pronto, agora está arrematado e escondida a linha. Tenho aqui a bolsa com as cinco carreiras das correntes. Agora, irei começar de novo a partir de um dos marcadores. Fazer o nozinho inicial. Vou vir no meio de uma das alças que tá com o marcador. Um, dois, três, quatro. Uma quinta corrente. Vou fazer um ponto baixíssimo. Feito o ponto baixíssimo, vou fazer agora nove correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vou vir no topo da próxima. Uma, duas, três, quatro, cinco. Teu ponto baixo. Ou seja, eu acabei de fazer esta primeira alça. Vou fazer as próximas três. Acabei de fazer três das correntes. Para fazer essa próxima, eu terei que fazer, mas terminar no topo para poder continuar
e fazer essa alça de cá. Ou seja, essa alça eu irei fazer da mesma forma que estávamos fazendo para terminar a carreira. Fazer quatro correntes, uma, duas, três, quatro. Laçar a agulha quatro vezes. Vou vir no topo da próxima corrente. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou puxar a linha. E agora irei atravessar de dois em dois. Parando aqui no topo da quarta corrente. Então, olhando aqui no esquema, fizemos todas as quatro alças e estamos neste ponto. Agora teremos que fazer mais esta alça. Irei fazer esta alça e arrematar como fizemos antes. Como dessa vez iremos voltar, eu vou virar o trabalho e fazer normalmente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Um, dois, três, quatro, cinco. Irei cortar a linha e arrematar. Depois eu irei esconder a ponta. Então, terminamos de fazer mais esta alça. Agora eu irei fazer esta alça e continuar para fazer. Agora a próxima alça eu vou ter que vir nessas duas alças aqui fazer. Olhando aqui, eu terei que fazer esta alça parando no topo. Ou seja, eu vou ter que fazer ela da mesma forma que estávamos finalizando as carreiras para terminar bem aqui. Novamente, faz o nozinho inicial, prende na agulha, vou vir aqui no topo de uma das alças, um, dois, três, quatro, cinco. Prender com ponto baixíssimo. E agora? Quatro correntinhas. Vou dar quatro laçadas na agulha. Vou vir no topo da próxima corrente. Puxar a linha. E agora atravessar de dois em dois. Terminando no topo da corrente. Agora só falta a alça para finalizar. No caso, a alça maior, onde vamos usar para pendurar a bolsa no braço. Para fazer ela, eu irei fazer 30 correntes. 30 correntinhas. Feitas 30 correntes, eu vou vir no topo da outra alça. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco.
Você pode fazer maior ou menor, do tamanho que preferir. 30 correntinhas eu achei um tamanho legal. E pra essa alça que vai ficar pendurada no ombro ficar um pouco diferente, eu vou voltar com uma carreira de pontos baixos. Faço uma correntinha. Viro. E faço 30 pontos baixos. Pronto, a alça da bolsa vai ficar dessa forma.